QBET surgiu em Toronto em 2008 e dedica-se em exclusivo à venda de móveis, armários e equipamento de casa de banho. Miguel Braga é o jovem empresário que está por detrás desta marca, que promete continuar a revolucionar o conceito de casa de banho. Eu, depois de fazer a arquitetura, eu estive a trabalhar numa empresa de construção e, como tinha o background da arquitetura, fazia certos desenhos de mobiliário de cozinha e o meu ex-sócio apareceu lá um dia no apartamento com uma revista dos melhores apartamentos do mundo. E era tudo muito moderno e surgiu simplesmente falando e com análise de mercado. Pensámos em fazer algumas peças de mobiliário para a casa de banho. O equipamento de chuveiro é feito em solid brass, um material que nunca enferruja, e o grupo garante que não há nada semelhante no mercado por um preço tão baixo. O design é inspirado no estilo europeu e os produtos têm de ser atraentes, práticos e fáceis de armazenar. Os nossos produtos são diferentes porque a gente faz um design mais à base do estilo europeu, e há muitos europeus aqui no Canadá. O tipo de cores que a gente faz também é diferente, usamos materiais diferentes, usamos materiais que são à prova d'água, portanto não há aquele problema de ter um mobiliário que escorre um bocadinho de água e tem que deitar fora ou tem que andar a comprar peças para ele. Portanto, é muito baseado no europeu, coisas limpas, com um bom design, bem estruturado, com bom storage. E em termos das bacias também usamos muito o acrílico com o sink integrated. Portanto, é mais fácil limpar e não ganha bolor nem nada à volta dos produtos. Concorrência com aquilo que nós fazemos é só produto italiano, mas isto é uma fração do preço, portanto pode ter um produto de alta gama para um preço muito inferior, com garantia de vida. A QBAT está presente na Europa, nos Estados Unidos da América e na América do Sul e tem um volume de faturação anual de 25 milhões de dólares. Com quase 1000 produtos em catálogo, a empresa orgulha-se de entregar o produto em 48 horas. Apesar de ter tantos produtos, temos uma boa equipa que mantém sempre, ou tenta manter sempre, todos os produtos em stock. Para que as lojas não tenham aquele problema de estar à espera. Portanto, e a gente também, em termos de enviar os produtos para fora, a gente normalmente faz em 48 horas. A maior parte das empresas do nosso ramo demoram cerca de 2 semanas. Se for preciso fazer uma amostra para um cliente, a gente faz em 24 horas uma amostra para um cliente, para um produto que seja custom made. Nos últimos anos, Miguel Braga tem visitado Portugal com frequência e defende que o país pode ser uma porta de entrada para a Europa, onde a QBAT quer reforçar a sua presença. Seria melhor, talvez, até pela Holanda, em termos de transporte e custos de alfândegas, mas penso que Portugal será, talvez, até mais fácil para entrar, porque, quer dizer, o transporte é barato. Os custos de alfândega são mais caros, um bocadinho os impostos também, mas Portugal é um país que está a crescer imensamente. Tenho estado bastante em Portugal estes anos e tenho visto muitos prédios que estavam abandonados nos centros das cidades, que está tudo agora completamente renovado, e tem muito a ver com aquilo que nós fazemos também. Os nossos produtos são modernos, são designs que são europeus, portanto encaixa muito bem lá, e penso que a nossa qualidade também é superior ao que já há lá no mercado. Apesar de já terem sido convidados para entrar no mercado do retalho, o CEO assegura que esse não é o caminho a seguir. Miguel Braga começou a vender pulseiras e jeans na escola e ainda hoje mantém uma grande satisfação quando fecha uma venda. Quando vai de férias, tem dificuldade em desligar-se do trabalho. Numa loja que eu tive, em que estava sozinho nesse dia, não tinha ninguém, foi um sábado, toda a gente saiu na sexta à noite, no sábado fiquei sozinho, pensei que até nem ia estar muita gente, porque estava bom tempo. Normalmente as pessoas aqui no fim de semana vão para a praia ou vão para o cottage, e nesse dia a loja estava completamente cheia, e eu tinha que falar para 20 pessoas ao mesmo tempo, não podia atender um cliente cada vez. E esse recorde de vendas nesse dia ficou durante 2 anos e meio. Se fizesse uma pulseira,
primeiro dava algumas para as pessoas começarem a usar, então quando se tornasse moda, aí é que eu puxava as vendas. Fazia um bocadinho isso. Em termos de roupa era a mesma coisa. Tinha que usar bem a roupa primeiro, não é? Que era para as pessoas quando vissem, oh, gosto das tuas calças, ou gosto da tua t-shirt. Então aí eu dizia, olha, se gostas, se quiseres, eu até tenho para vender, sem pressionar a venda. Miguel Braga é um workaholic que não consegue ter férias. Portanto, nem que vá para uma ilha, o computador está sempre comigo. Primeira coisa que eu faço de manhã, café ou chá, e estou a trabalhar. Gosto de viajar, acho que sou uma pessoa com um grande coração, gosto de ajudar pessoas, sou amigo de toda a gente, não me falo mal de ninguém, nem gosto de ouvir falar mal de ninguém. Adoro carros também, sou fanático por carros. Não sou grande amante de esporte, não pratico muito, já pratiquei bastante, mas agora não sou assim. Gosto de ver um bom jogo, adoro estar com amigos, grandes almoços, grandes jantares. Apaixonado por roupa, o empresário sonha em criar a sua própria marca de roupa. Tenho amigos que estão ligados ao mundo da moda e da roupa, portanto adoro fazer uma peça de roupa diferente daquilo que há no mercado. Ou qualquer peça de roupa que eu compro, faço sempre alguma mudança ou pequena alteração às vezes, mas gosto muito de combinar as cores, sapatos, adoro sapatos também, tenho uma vasta coleção de sapatos de todas as cores. Já tive certas propostas, portanto já tive uma loja de roupa, até aqui foi aqui em Toronto. Depois disso continuei a vender alguma roupa, vendi para lojas, vendi também para pessoas que eu conhecia, mas acho que vai ser um plano de futuro que vai andar para a frente, a roupa.